Boas pessoal, bem-vindos a mais uma aula de treino funcional. Eu sou o vosso professor Bernardo Carvalho. Vamos então iniciar a aula com 5 exercícios para a parte inicial da aula. Cada exercício dura 1 minuto, em 40 segundos de trabalho e 20 segundos de repouso. Vamos então começar? Minhoca, primeiro exercício. 1, 2, 3, vou à frente. 1, 2, 3, vou atrás. Vamos lá, peta. 2, 3, 4. Subindo mais rápido possível. E vai. 3, 4. Bom trabalho, pessoal. Mais um pouco. 1, 2, 3, 4. Mantém. 1, 2, 3, recua. 1, 2, 3, à frente. 1, 2, 3, atrás. Mais uma. 3, 3, à frente. E 1, 2, 3, atrás. Ok. 20 segundos de repouso, temos de contar e de seguida fazemos lunges. Bem? Preparem o vosso corpo, step up cima para estar em forma e iniciamos. Vai! 1, 2, 3, afunda, perna de trás, afunda o joelho, quase toca no chão. 1, bora! 2, 3. 4, é isso mesmo pessoal, bom trabalho. 1, 2, 3, 4, 1, mais um pouco, 2, 3, 4, dinâmico, funcional, movimentos naturais do corpo, 5 segundos, 1, 2 e 3 e 4, descansa. Boa! Bom trabalho! Ok? Em seguida vamos fazer squat e com insistência. Vamos trabalhar os quadríceps. Inspira, prepara a posição e vai! Flexão de perna. O que é que podemos colocar as mãos em frente? Isso! Sentem a queima, ok? Isso mesmo, bora lá. 1, 2, como se fosse uma bola de basquete a pinchar. Sobe, sobe, insistência. Fortalecer os músculos da coxa. Bom trabalho. Motivação, continua. Olha em frente. Isso. 2, 4 e mais uma. 1, 2, 4, ótimo, boa! Próximo exercício, skipping out. Prepara o corpo para o próximo exercício. Recupera um bocadinho. Ok? 5, 4, 3, 2, 1 e vai! Ok? Temos que dar tudo! Toca andar, pessoal! Sobe o joelho! Ok? Skipping rápido e alto. Em seguida fazemos prancha. Descansamos um bocadinho. Agora tem que ser rápido. Exercício de velocidade. O próximo é de resistência. Dá tudo. Isso. 1, 2, 3 e 4. Ok. Acelera, pousa. Eu vou ter... e apertar os corões, ok? Isso, aproveita para recuperar, ok? E vamos em 5, 4, tudo bem? 3, 2, 1, bora para a prancha! Vamos, pulmões a funcionar bem, hein? Bom sinal! Manter estabilidade na posição, ok? Vamos reforçar a nossa zona abdominal, o nosso core, o nosso tandem, o nosso ara. Muito bem, vamos embora. Mais um pouco. Força nos braços. Segurar o peso do próprio corpo, um exercício calisténico. Alonga a coluna. Mais 10 segundos, pessoal. Ok,
4, 3, 2, 1, sobe, bom trabalho. Muito bem pessoal. Vamos agora à parte fundamental da aula. A ativação geral está feita. Começamos então. Lunge e outro. Ok? São 4 rondas. 1, 2, 3. Acelera. Oh. E. Boa, fundo ao joelho. E. Oh. E para o outro. E. Direito para a funda. Esquerda. Isso, bom ritmo pessoal, isso. E troca guarda. 1, 2, 3, 4, funda. 1, vamos lá, ficar mais forte. 1, e mais uma, e mais outra. Boa, ok. 15 segundinhos para respirar. Próximo exercício, shoulder tapes. Vamos embora então. 5, 4, 3, 2, 1. Ok. Já nos acostumamos a esta posição. Na parte inicial, correto? Já estávamos a programar para estarem habituados a fazer isto. Para fazermos depois um exercício mais desenvolvido. Shoulder tapes. Toca, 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 toca. Quantas mais vezes conseguirem, melhor. É como marcar pontos. Isso! Bom trabalho! Siga, siga! Ok! 3, 2, 1, só! Boa pessoal! Estou a gostar! Bom trabalho hoje! Ok? Daqui a 10 segundinhos, jumping jacks, polichinelo, toda a gente sabe fazer! Ok? Respira, mentaliza-te para o próximo exercício e vai! 1, 2, 3, 4, isso mesmo! Ok, isto deve estar quase. Mais um pouco. E ok. Ótimo. Siga. Então, faltam-nos dois para terminar a ronda. E o que se segue é o exercício de mountain climbers. Então, opa, mountain climbers, sobe a montanha, vamos embora pessoal, trabalhar a perna, isso, bom trabalho, acelera. Ok, e relaxa. Boa, muito bem, fica um bocadinho, alonga, próximo exercício, está paradinho, mas trabalha a resistência, vamos embora, em 5, 4, 3, 2, 1, prancha, aproveita para respirar. Sabem que vem seguir, repetimos a ronda, fazemos lunges, ok? Muito bem pessoal, estou a gostar, está tudo animado, tudo a conseguir fazer um bom trabalho. Ok, isso mesmo, temos que olhar pela nossa saúde. Continuem na posição, ok? Então, 5, 4, 3, 2, 1 e boa. Ótimo.
Vamos lá. Só mais uma rondinha então. Uma rondinha mais. E a seguir isso, alongamentos, relaxamento, descansamos. Então, não para. 5, 4, 3, 2, 1. Lunges. Isso. Afunda o joelho. Isso. 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 15. Vamos! 15 segundos! Mantém! Boa cadência, bom ritmo! E vai! E 4, e 3, 2, 1, último! Ah, bom trabalho! Ok, sacode! Relaxa! Já sabem! Agora, shoulder tapes. Vamos lá, estamos quase. Quase fundamental. Bom trabalho, pessoal. Temos que continuar aqui. Bora lá, shoulder tapes. Opa. Siga. Continua. Forte. Saímos aqui mais fortes. Toque e pousa, toque e pousa. Respira, sempre respirando, ok? 15 segundos. Ok. Bom trabalho. Jumping jacks. Respira, vamos lá, está quase. Agora está fácil, está fácil. Ok? E 5, 4, 3, 2, 1. Vamos lá! Motivação! Quem quiser pode acrescentar com diagonais. Isso! 1, e 2, 3, e 4. 1, e 2, meio. 3, e 4, meio. 1, e 2, 3. E 4, 1, e 2, meio, 3, e 4, ok, continua, mais 10, vamos lá, último jumping jack de hoje, 4, 1, e 2, 3, e 4, excelente pessoal, mais 2 exercícios, ok, vamos lá, mountain climbers. Prepara 5, 4, 3, 2, 1, sorriso na cara. Vai! Dá tudo! Vamos lá! Ciclismo! Vamos lá, 20 segundos! E 10. Ok. Excelente. Pousa. Inspira. Inspira. Ok. Pronto. Só falta a pranchinha. Vamos lá. 5, 4. 3, 2, 1, 0. Inspira. Inspira. Vai. A seguir alongamentos. Ok? Já ficaram com o vosso treino funcional? Parte fundamental feita. Precisa aguentar agora esta parte, não é? Vamos lá. Sei que vocês conseguem. Então, vamos todos contar. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 1 e meio, 0.
Olá! Bom trabalho! Ok. Passamos para alongamentos. Em 5, 4, 3, 2, 1, 0. Abre o peito. Junta as omoplatas. Fecha. Abre, estica tudo, alonga. E fecha. Boa. Abre. E fecha. Cima. Uma mão embaixo, pá. Isso. Troca. Boa. Outra vez. Ok, este vocês já sabem. Lá está à frente, estica. Atrás, tenta chegar ao fundo das costas. A outra mão pode tentar agarrar a mão que está em cima. Isso. Isso. Be wiser, your evolution. Obrigado, pessoal.